Don't run faster. Did you remember? Hold it. Slow. Slow, Jalia. See? Agora slow. Slow. Yeah. I know. Yeah, she Charlie was looking to her. Hey, stop it. Stay healed, Papa. Yeah. Yeah. Go the other side, you have the apple. The other side there. Ask your Papa to go get apples. She understands everything. I know, but just for she play. Those apples is just for playing. Yeah, apples, just for playing. Okay, those right here has apples. Oh, felicidade. O vento hoje tá que é maravilha. Pra vocês verem, ó. E as árvores estão mudando de cor. Olha, olha o vento como tá mudando de cor. Isalia lá embaixo, né? Papa chegou do trabalho, ela quer brincar com o papa. Catar flores, folhas, ó. Folhas. Aqui, ó, eu já tenho uma árvore aqui no meu quintal, aqui, vendo? Mudando de cores. Então, no meio, assim começa o que muda as cores, as flores de outono. No Brasil tem também, né? Olha que lindas. Quando tiver tudo mudando, eu vou mostrar. Essa árvore grande ali é da minha vizinha de maçã. As duas. Então amanhã eu depois vou baixar. A gente hoje viu dois viadinhos comendo maçã. What are you waiting for? Hã? Ok. Help your papa. Ok? O vento, maravilha, montanhas, vento ventando, lindo, lindo dia. O nosso céu hoje está bonito, muito bonito. Algumas nuvens no topo das montanhas lá. Então, isso aí. Daqui a pouco temos live. Beijo, coração. Eu adoro o vento quando está assim, calminho. Adoro, lindo. Bring some. You wanna come in now? When you come in, you tell her to bring leaves for me, then she comes. Tell her.